Aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Bruno de Moura e hoje, galera, vamos estar falando aí sobre o nosso querido SM, o char que eu acredito ser o mais importante aí do Mu Online, e vou estar explicando o porquê. Esse daqui é meu ASM, ele tá level 1223. E a criança, enquanto não está upando junto com a Summoner, está farmando, né? Ela, o SM sem muitos itens, praticamente nada de itens. Se você colocar ou um Lyra, né, com Punish, ou se você colocar na build do 800, se você colocar aqui, ó. Você colocar aqui o debuff, ele ataca, né? O debuff explosion, ele ataca e consegue farmar aí. Não é um char killer, tá? Mas relativamente aceitável, ele consegue farmar aí. E antes de tudo, né? Gostaria de estar pedindo aí que vocês deixem um like, se inscrevam no canal aí, e vou estar mostrando alguns detalhes das duas versões, né? Eu não tenho o SM Killer, só tenho o SM Suporte. Mas dá pra gente ter uma dimensão aí do que é o char e o que ele pode fazer na numa online, né? Numa season alta, como, por exemplo, aqui no Global, que a gente já tá... Nós já estamos aí na season 18, né? Ponto 2 aí, terminando a season 18, quase chegando aí a season 19. Interrompemos a programação para exibir o anúncio do melhor W-Coin do Mu Global. Não pule esse vídeo, não, seu abençoado. Olá, tudo bem? Está precisando de W-Coins e não sabe onde comprar? O Taubatiano é revendedor de W-Coins para o Mu Global e somente aqui você consegue o melhor preço e atendimento. Muito mais barato que comprar com a Webzen. O contato está na tela e o link para chamar no WhatsApp está na descrição. Vem com o Tauba que é sucesso! A season que vai ter aí a quest do 1200. Teremos aí também a quinta asa. Enfim, todas as novas atualizações aí que vai estar chegando pra gente aí em meados de julho, agosto, mais ou menos. E o ASM continua sendo um char importantíssimo para qualquer PT. Por que disso? Porque o ASM tem nosso querido Soulbarrier, galera. É, o que nos musa aí Season Baixa, a galera chama de Mana Shield, né? A skill Mana Shield, né? O Soulbarrier. E ele ajuda demais, demais, demais. Vou estar mostrando aqui em relação à build, né? Começando pela build do C. Basicamente, é o mínimo de força possível para poder usar o set. Eu tô com bastante força aqui, mas não é recomendado, tá? Por que que eu tô com 335? Eu tô usando esse set aqui, galera. É um set com DD, né? De Jó antigo, que diminui 7% do dano. Mais DD e HP. Algumas partes DD e HP, outras só HP. Ou seja, você coloca 7%. Em 5 partes já dá 35%. Aí você diminui mais 45 de dano em algumas partes. Ou por volta aí de 1000 de dano que você receberia, vai receber aí uns 400, 450 mais ou menos. Mais ou menos isso, uns 500 mais ou menos, vai arredondar. Shield também com DD, né? No caso aqui, esse shield aqui é para farm, né? Eu tô com a Summoner na cabeça. O SM, ele fica aqui farmando, né? Ele ficou usando esse set com DD Zen. Um setzinho barato. Paguei acho que 60 Bless, 50 Bless por aí. Ele fica farmando Zen aqui. Tá com um kitzinho de Zen. E aqui fica de boa. E a build é essa, né? Tá com 335 porque o Armor pede isso, né? 335. Mas um set mais simples aí. Um set... O que que seria o certo? Um set antigo, um set pad, um bone, um Sphinx, são sets que você usa bem pouca força, praticamente nada, acho que 120 alguma coisa, vou até colocar para vocês verem. Eu tenho um também. Vamos aqui para Lorência, vou mostrar para vocês.
Se não tiver aqui, tá no... Tá no meu outro char. Vou pegar e já vou mostrar pra vocês, galera. A few moments later. E num passo de mágica, voltamos, galera. A mágica da edição, né? Sou foda! Galera, aqui está as três opções de set que eu tenho. Essa aqui, como já mostrei pra vocês, um Blood Angel mais 13. Um de gel antigo. Esse option não dá pra pegar mais, né? Esse option amarelo. Tenho o set também Sphinx. Aquele classicão. Muito bom também. Pena com Damage Reduction e Decrease Damage. Então, ele também vai reduzir muito o dano. E tem o nosso set com Decrease Damage também. Que é o set Holy Angel com o Zen, né? Que é importante aí pra gente tá conseguindo farmar, né? Conseguindo farmar. Falando nisso, vou lá pra poder farmar. Olha, antes de farmar, vamos testar quanto de dano que o ASM recebe com cada um dos sets. Vamos colocar aqui o ASM. Deixa eu colocar aqui, ó. Nós somos do elemento terra, certo? Não estou com sua barra ativo. Estou com 7 DD. Ó, ele tá recebendo aí 811.483. Vou voltar aqui. Vou colocar agora. Ó, 811. Não vou atacar. Só vou deixar ele atacar. 811.483, certo? Vamos ver quanto que ele vai receber agora. Ó, o Bullfighter tá recebendo dano por causa do debuff, né? Ó. De 811 foi pra 181. 811 foi pra 181. Vamos dar uma olhada agora com outro set. Quanto que vai? Deixa eu ver. Será que eu vou conseguir espaço aqui, galera? Mexer com Bless no baú aqui no inventário é complicado porque às vezes você acaba utilizando ela e você nem quer. Deixa eu ver como é que eu vou fazer. Um quebra-cabeça aqui pra você conseguir liberar espaço. Puxa pra cá. Beleza, agora vai dar. Ó, vamos colocar outro set, né? Tava dando 181. Vamos colocar aqui o set Sphinx. É um set barato. Você consegue montar aí bem de boa. E é a melhor opção que você tem depois do... desses sets DD. Claro, tem um set de Ruid, mas pro ASM não vale a pena. Bem raro as situações que vai valer a pena você usar um set de Ruid. Ó, trocamos o set. Certo? Mantivemos o shield. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Tava dando 181. Vamos ver pra quanto que vai. 250, tá vendo? Tem 181 pra 250. Realmente, o outro set, ele é um pouco melhor. Ele vai reduzir aí uns 70 a mais de dano. Vamos dar uma olhada agora quanto que vai dar o set DD. Holy Angel. Setzinho de farm, beleza? Vamos colocar aqui o realm dele. Fazer aquela troca rápida. E cadê a bota? Aqui, ó, a bota. 150, certo? Vou ativar o Soul Barrier de novo. Tava dando 181. 248, 250 ali mais ou menos. Vamos ver agora. Já vai sair o debuff dele já. Olha pra vocês ver que legal o debuff. Esse debuff aqui é o Freezing. É um debuff que diminui aí a velocidade de ataque dos monstros. Ó, 282. 286. Um pouco acima de 280. Então aqui nós temos aqui como comparar um set com o outro, né? Esse...
esse 7. Então agora nós temos aqui uma avaliação. O 7 com DD, ele vai para um 181, mais ou menos. O mesmo monstro, 181. O Sphinx, 250. E o DD, Holy Angel DD aqui, ele vai para 280, mais ou menos. Então, nós temos uma diferença de 130. Ou seja, mais ou menos aí, esse 7, o 1DD, ele vai dar o dobro, mais ou menos, da defesa. O dobro, nesse caso, o dobro, mas em torno aí de uns 130, 150 a menos de dano no mob, né? Nesse caso aqui, cada mob vai dar uma diferença, né? Mas aqui em Deep Dungeon 5, o dano vem mais ou menos pela metade quando você está usando um 7DD. Mas não é a realidade de todo mundo, né? A galera normalmente usa um 7 Sphinx desse, por exemplo. E é bem barato. Se você colocar aqui a Seed de Decrease Damage, né? A Harmony de Damage Reduction, né? Se você conseguir esse option Damage Reduction, se você conseguiu 50, melhor ainda. E seria esse daqui, tá vendo? Esse roxinho, Damage Reduction de 50. Aí fica perfeito. Você tá com uma boa defesa, é um set barato. E falando agora em farm, vamos aqui pra... É um mapa que eu gosto bastante, né? Que é o Wood Cattleton. Gosto muito de farmar nesse mapa. E eu nem ligo pra elemento, nem nada aqui. Pode ser o elemento que for, ele não morre aqui. Mesmo sem o Soul Barrier. Ainda tá sem Soul Barrier. Só recebe só 300 aqui, ó. Vamos colocar o Soul Barrier. E 300, olha pra quanto vai. 74, 72. Então, não tem chance de morrer aqui, tá vendo? 70. Aqui não tem chance de morrer. Muito de boa. E o ASM aqui, ele consegue até farmar, galera. Por incrível que pareça, um char suporte que consegue farmar. Sem punish, sem nada. É como eu mostrei pra vocês, tô com 7 DD. Né? DD Zen. Os Sings DD. E tô com um Brilliant Orb. Com uns Artes aqui de rare, né? Que seriam, tem os Units. Perdão, os Unix, que são os mais tops, com 3 options. Rare com 2 options. E os Normals, né? Com 1 option só. Quer dizer que paguei em torno aí de 1.200 Blasts nesse kit. Com um Brilliant Orb. Já mais 10. Então é de boa. Um kitzinho desse daqui dá uma defesa elemental absurda. Você consegue aí aguentar os mapas bem de boa. Esse ASM aqui, como eu falei, ele tá 1.223. Então tá bem tranquilo. Falando aqui, terminando de falar, né? Sobre aqui a build do C. 335 eu coloquei, mas você vai colocar menos. Porque se você for ver, por exemplo, o Sphinx, ele pede 143. Então, lembrando que aqui na build do 400, aqui na build do 400, você consegue pegar aqui em agilidade... Agilidade, força, você consegue pegar 108. Tudo aqui, né? 108. A força aqui é 108. Então, ou seja, você vai colocar quase nada lá. Colocar 20 e poucos pontos, 30 pontos lá. Pra você conseguir usar esse set. Então é muito de boa. Muito de boa mesmo. E pra concluir aqui o C, coloquei aqui 408 de energia. E o restante tudo em agilidade. Você não coloca nada em HP. Multi season alto, você não coloca HP. E aqui na build do 400. Essa é a build. Vou pontuar só alguns detalhes aqui. Você desce aqui, ó. Attack Success Rate 10, 10, 10. Wave Spirit, que vai ser a skill hood dele. Desce também aqui em HP. Mana. Mana come muita mana, o ASM, tá? Aí. Desce aqui na mana, desce aqui pro Meteor.
Por que que desce meteoro? Pra você poder fazer... Não é um bug, mas a galera fala que é o bug da, do ASM, né? Coloca aqui pra você poder usar a skill meteoro dele pra conseguir colocar todos os pontos. Vou estar explicando isso aqui pra vocês também. Beleza, aqui não tem mais criado HP. Aqui desce no padrãozinho, né? 10, 10, 10. Aqui coloquei 12 aqui. 10, 10. E aqui 20, 20 e 20. Sobra pontos, né? Como ele não vai usar uma level 4, eu coloquei pontos aqui em defesa. E desci aqui também. Aqui tá de boa. Pode seguir, que é uma build legal, tá, galera? 10, 10, 10, 20, 20. Coloquei 10 aqui. Se você quiser colocar 20 também, pode colocar. Porque aqui aumenta também a mana, né? É, por causa... Quando sua barra aumenta, aumenta a mana também. Aqui coloquei 19, por quê? Por que coloquei 19 de CRL? Porque como ele apanha bastante, então tem bastante chance dele recuperar. Né? Recuperar aí o HP. E se ele estiver batendo também, ele consegue recuperar também legal aqui no Absorb Life, beleza? Aqui, como ele não tem dano, você não coloca nada aqui. Eu poderia ter colocado aqui um mana aqui, recover aqui, ó. E mana recover aqui, poderia ter colocado pelo menos um pontinho aqui, acabei esquecendo. E aqui, Monster Attack Mana, também poderia ter colocado pelo menos um pontinho aqui. Acabei esquecendo. Um pontinho só, tá, galera? Não precisa colocar muito, não. Um pontinho só. Aí, beleza. Aqui, tá certo? Na build do 400... Do 800, aliás. Eu não coloquei, tá? Foi um erro da minha parte. Eu não coloquei a pontuação aqui. Só falta fazer isso. Só que pra fazer isso, eu tenho que colocar aqui na build do C. Eu tenho que colocar a pontuação. Acho que é 1.083, alguma coisa assim, pra você poder usar a skill Meteoro. Vai colocar aqui 35 pontos, galera. 35 pontos, tá? Por quê? Porque com 35 mil pontos, você libera aqui pra colocar 40 em tudo. Você colocar 40 em tudo aqui, você precisa ter 35 pontos aqui nessa skill. Então, a build, você só vai virar ASM mesmo, a mais ou menos ali no 835. Vai colocar aqui 35 pontos, né, que são acima do level 800, vai colocar 35, vai colocar, beleza, você vai resetar aqui a build do 400, a build do até o 400, né, que é a build do C, vai deixar 408, aí você vai resetar essa build aqui e você vai adicionar os pontos aqui na skill... A skill hood dele vai ser o Spirit, beleza? Aí você coloca no talo aqui. Aí você vai colocar também... No meu caso, eu coloquei o Freezing. Mas tanto o Freezing quanto o Poison estão valendo. Aí eu coloquei 20. Aqui você pode seguir o padrão que tá aqui. Eu coloquei aqui a chance de infligir o Freezing, né? Porque em mapas mais altos... Os monstros, eles têm uma chance de recusar o seu debuff, beleza? Por isso que eu coloquei aqui. Aqui no quarto status, é tudo em agilidade. Tudo em agilidade. Falta colocar mais pontos aqui, exatamente porque eu ainda não coloquei os pontos aqui na Meteoro, beleza? Então, por isso que não tá aqui. O que que eu vou ter que fazer agora? Se você seguir diretão do jeito que tá aqui, você vai chegar no mesmo ponto que eu. Aí, o que você vai ter que fazer? Simplesmente, você vai ter que colocar... Vai ter que rebuildar duas vezes as frutas aqui, beleza? Vai ter que colocar... Vai frutar duas vezes. Você vai subir pra 1000 e lá vai cacetada, que é o quanto precisa pra skill Meteoro. Vai pontuar ela, 35 pontos. Vai tirar aqui. Vai deixar 408. E vai depois terminar de buildar aqui o Heavy Spirit. Tem que fazer isso porque senão você não consegue colocar 40 pontos aqui. Beleza? Se você quer ter 40 pontos aqui em tudo, você precisa fazer isso. E não, você deixa aqui. Certo? Até porque tem o seguinte. Na Season 19, a gente vai ganhar aí
mais 200 pontos, certo? Ao fazer aí a nova quest. E o gap do USB é 90%. E desse jeito aqui eu já tô com 90%. Então aí vai de você, beleza? Mas se você quiser fazer certinho, faça do jeito que eu falei. Já começa aqui com 1000 ela vai cacetada. Depois, no 835, você tira os pontos. Aqui você já colocou 35 pontos antes. Mas que o meteoro, já colocou 35. Compra as frutas. Tira os pontos, deixa 408. E continua aqui buildando a Eve Spirit, beleza? E coloca o Freezing aqui. No caso eu coloquei, mas você pode colocar o Freezing ou o Bleeding, ou o Poison, né? E aqui no debuff eu estou pontuando aqui também, certo? Vou terminar de pontuar aqui. Por quê? Porque enquanto ele não está com a Summoner, ele está puxando aqui um farmzinho de Zen, né? Não puxando level, né? Tá farmando Zen aqui, beleza? Aí esse dano aqui, 39, ela vai cacetada, é o dano do debuff explosion, que foi esse que eu falei pra vocês aqui que eu tô colocando. Ao terminar ele aqui, colocar todos os pontos que precisam colocar aqui, ele vai estar dando 50 e poucos mil aqui de dano de uma cacetada só nos monstros. Então, pra farmzinho em mapa baixo, é interessante. Mas isso daqui é pra um ASM já com bastante level, tá? 1400, 1350 pra cima. É o que fiz antes da hora, mas não tem problema porque tá upando junto com a Summoner, enfim. Mas é, não é algo que eu te aconselho fazer abaixo do level 1000 não, tá? Senão você vai gastar ponto à toa aqui em uma hora que não é interessante você fazer isso. E o ASM, ele consegue farmar um Zen até que legal. Deixa eu ver qual que é o percentual que ele tá de Zen aqui. Vai estar com 300%. Ele só não consegue pegar mais Zen porque ele não mata rápido. Ele tá matando aqui a 0.26. Mata lento, mas não tem problema, tá? Ele tá de bobeira. E além disso, tem pegado Blast, tá? Ó, pegou aqui 5 Blast já. Soul, achei estranho que ele não pegou Soul. Ou se pegou, eu coloquei no baú, eu não lembro. Mas as Blazinhas ele pegou. E vamos testar ele no Varca. Ah, eu esqueci. Ele não tá no Gold, por isso que não vai dar pra fazer Varca. Mas não tem problema. Mas ele faria também, tá? Ele conseguiria fazer um Varca aí de boa, que é o evento do level 1000. Então, esse é o ASM, galera. Espero que vocês tenham gostado. É um vídeo meio longuinho aí, mas é, com bastante informação. É um char essencial. Acima do level 800 aí, você não consegue upar sem o ASM. É bem difícil, né? Se você quiser estar no mapa correto para o seu level, tem que ter um ASM e estar bem equipado, o seu char principal, o seu killer. E daqui para frente é só sucesso. Beleza, galera? Espero que tenham gostado aí. Deixa aquele like, se inscrevam aí deixa seu comentário. Fala o que vocês acharam do vídeo aí. Ah, não gostei, você só falou groselha, enfim. Se vocês quiserem comentar aí, comenta que ajuda no engajamento. Beleza, galera? Eu desejo pra vocês duas coisas. Saúde e sucesso. Valeu, meus queridos. Tamo junto. Fui. Muito obrigado a todos os membros do canal. Sem vocês me apoiando, eu não estaria aqui hoje. Quem quiser se tornar membro custa apenas R$3 e isso ajuda e muito para que o nosso trabalho continue. Saúde e sucesso a todos vocês, seus lindos.